personagem que a gente faz as travestis, né? Que é um nome comum. O próprio nome Solange também, ele tem uma... É bom de se falar, é gostoso. E eu tô aberta porque tô aberta, né? Pra tudo que é bom, que é legal. Mas também ela vem principalmente de uma das músicas do Tetini, do CD Bonde do Tetão, né? Que eles lançaram. Então a última música é Eu Tô Aberta. E aí veio a ideia de montar as bases e tal. E ter a praticidade de ter uma banda compacta, né? Que cabe no CD e você leva pra onde você quiser. E aí, a partir daí, a gente começou a pirar, velho, assim. Começou a ter milhares de... Ah, vamos virar figuras não identificadas, que você olha e fala, ah, quem é essa figura? É homem? É mulher? É uma travesti? É um ET? Que é isso? Que porra é essa? Entendeu? E aí, nasceu Solange. O funk é porque a gente tem liberdade de trabalhar e é uma forma, digamos, livre de poder trabalhar, né, com a música. Quando você pega o Proibidão, que fala sobre sexualidade e que muitas pessoas falam que existe uma corrente feminista dentro do funk carioca, né, que vem com Dois Tigrona, Tati Quebra Barraco, Viola das Popozudas, que trazem essa questão da mulher que goza, né? Que tem buceta, que goza, que quer assim, que é assado, e não mais a mulher submissa, né? Cara, vamos então, a escala de dominó. Pega no meu rabo, pega na besteira. Hoje tem rodeio, parada tá lotada, tem um bando de babaca. A intenção da gente não é ser uma coisa agradável. Eu acho que o funk, ele traz esse desconforto, assim. Ao mesmo tempo que ele traz esse desconforto, ele faz as pessoas gozarem, relaxarem, entendeu? Então, assim, é meio que... essa dubialidade é uma coisa que faz bem parte da nossa intenção, entendeu? Porque ou você goza, ou você vai ficar incomodado. Entendeu? Você não vai gostar de ouvir aquilo, ou você vai enlouquecer, né? Vai ficar aberta. E aí, meu bem, você escolhe o que você vai querer da sua vida. A gente é, como alguns dizem, né, político sem ser. Porque a gente não acredita em partido político. A gente não apoia partido político. E a gente é extremamente político, muito mais de quem está dentro dos partidos. Porque a gente tem uma coisa chamada atitude. Que a gente leva, que a gente traz com a gente leva no dia a dia, por onde a gente for. A Solange, ela existe pra abrir espaço de sobrevivência a esses outros corpos, a esses outros desejos. A gente não nasceu assim, com nenhuma intenção de ser queer, né? Ou de ser isso, ou de ser aquilo. Ao contrário, a gente tem essa... O que a gente tem de parecido com queer é isso, né? Essa coisa de não querer uma identidade, de não gostar que... enquadrem a gente em qualquer coisa, né? Porque enquadrar é fixar, é matar, né? Uma coisa. Mas a gente começou a ser reconhecido pela cultura queer, digamos, internacional, né? Grupos queers, eventos queers, festivais de música queer. E eles começaram a dar esse retorno muito forte pra gente, né? Falar, porra, existe uma banda queer como vocês no Brasil, caralho, né? E o grande boom foi o Queeruption, né? A gente foi a única banda latino-americana a ser convidada, né? Então ele fala, porra, esses caras, né, tão aí, tão... entende disso e reconhece a gente como queer, né? Pedro é artista, performer, ator, bailarina, garota de programa. É tudo, essa figura é tudo. E eu, percussionista, sempre trabalhei com música desde molequinho, assim, desde 15 anos que eu trabalho com banda, cantando, tocando. E aí acho que juntou duas malucas, né, menina? Tem muita explicação essa parceria, não. Eles se fodem junto com a gente, assim, eles
tem uma coisa que é muito, muito forte, assim, que eu vejo, que eu sinto e eu vejo que é muito forte. É, as pessoas, elas querem muito isso, assim. Eu sinto que elas querem muito, assim. É como se fosse um ritual, assim. Chega uma hora que parece que tá todo mundo junto, na mesma energia, na mesma batida, na mesma... E essa coisa do corpo individual, ele acaba se passando... Ele se torna uma grande massa, um grande corpo. Bota o ar, sai do lombo do que é muito forte, muito forte. Assim, parece que eu entro em transe, gozo junto. Às vezes eu chego até a esquecer, pode falar isso? Às vezes eu chego até a esquecer uma ou outra letra, frase da música, porque como eu entro tão em transe. Vai amar ou vai odiar Solange Tô Aberta, assim. Geralmente, até hoje, eu nunca vi um meio termo. Alguém que, ah, não, mais ou menos. Não, ou você ama ou você odeia. E pra mim isso é muito bacana porque o ódio me inspira muito, assim. Quando alguém fala uma crítica pejorativa ou alguém sai esculhambando a gente, pra mim é maravilhoso porque serve de inspiração pra escrever as letras, porque é esse tipo de pessoa que mamãe gosta de incomodar. E o amor, quando a pessoa ama, quando a pessoa pira, aí é loucura, aí é bagaça, porque também alimenta a gente, entendeu? Também dá, sei lá, dá força pra você fazer um show hoje, se quebrar toda, e amanhã você tá lá pra quebrar tudo de novo, entendeu? Assim, porque a galera pira mesmo. Vai, doutor, não fode minha cabeça, isso aqui é pra o sete, na mentira, fica presa. Vai, doutor, leia meus lábios, rala a tcheca no chão. Com muita paciência que a gente escreve tudo, né? A gente para. A letra, às vezes a letra vem, a gente tá no ônibus e de repente começa a escrever no ônibus, assim, pega um papel e uma caneta e começa a escrever. E vem a ideia, e depois a gente senta e começa a pensar sobre as letras e tem, a gente tem muita consciência sobre as coisas, né? A gente sabe o quanto é, preconceito as outras identidades de gênero, de sexualidade sofrem se você não tá enquadrado, se você não é o homem, aquele homem machão, o macho, ou se você não é a fêmea. As pessoas sofrem quando não estão enquadradas como macho ou fêmea, né? No ou heterossexual ou homossexual, né? Que tem essa coisa binária, né? E quando você não está enquadrado nessas coisas, Solange não está enquadrado nessas questões, porque nem é heterossexual e nem é homossexual, né? E... Ou é, mas não é só isso. É também, né? É, por mais inacreditável que pareça, né? Porque as letras são absurdinhas, mas a gente toma muito cuidado para não estar reproduzindo discurso homofóbico, discurso católico, essa coisa toda, né? Católico eu acho que não dá mesmo. É impossível. Nem que a gente quiser. Catolicismo e Solange não andam juntas. São coisas que não combinam. Isso passa por essa liberdade, né? De liberdade de escolha, liberdade do corpo, né? O corpo é meu. Eu quero que o corpo seja meu, eu quero que os desejos sejam meus. E eu não quero influência de religião nenhuma sobre meu corpo. Não quero influência de discurso médico nenhum sobre meu corpo. Eu quero fazer dele o que eu quiser. Se eu quiser colocar silicone, eu quero colocar silicone. E se eu quiser arrancar meu pênis, eu vou arrancar meu pênis e colocar uma vagina. E eu quero ter essa liberdade. Solange no último show agora, né, Tô Aberta às Duas, fez uma... Pegou o texto e transformou em bolinhas tailandesas. Olha, deu uma... Delícia. É, foi delícia. Meu cu que eu digo. Fica a dica. Vai
linhas de acordo com a elasticidade do seu ânus. Enfiei todas, uma por uma, com KY, que é melhor. Eu vou puxando devagarinho, bolinha por bolinha. Você vai sentir o prazer que é terço o nome daquilo. Você pode ir rezando. Terço, puxa a bolinha, é. Reza. Outra bolinha, reza. Vai nessa, meu. Você porque vai ser absolvida de todos os seus pecados. Ainda vai gozar gostoso. E ainda vai ficar com o cu elástico. Aí depois você pode brincar com outras frutas. Uva. Aí vai com o tempo que você jaca. Vai... Amém. Ameixa, jaca, calma. Mano, jaca. Enfiar o cu na jaca.